meninas, tudo bem? Eu sou a Lívia e muito prazer. Hoje a gente vai fazer um vídeo qual é a melhor slime. Só que também tem Play-Doh aqui, mas não tem problema. Então já deixe seu like, se inscreva e aperte o sininho das notificações para você receber todos os vídeos e perder nenhum. Então vamos lá. Então, a primeira slime que a gente vai começar é essa aqui. Olha só. Ela é bege e ela tá muito mole, gente. Eu acho. Abre aqui pra mim, por favor. Peraí, gente, que tá abrindo aqui pra mim. Ah, obrigado. Ó, essa aqui é a minha. Acho que eu comprei ela hoje, gente. Comprei ela hoje. Essa aqui também. Ó. Essa aqui estica bastante. Só posso até mostrar pra vocês. Olha só. Ela estica bastante, pessoal. Bastante mesmo. E também ela faz bolha, mas eu não vou fazer agora, tá? Eu já volto aqui com o vídeo, que tá um probleminha que eu tenho que arrumar aqui. Pera aí, eu já volto. Gente, voltamos aqui. Agora eu decidi fazer no meu quarto, porque no quarto é mais silencioso, tá bom? Então eu vou ajeitar aqui as coisinhas e já volto. Gente, já organizei aqui as coisas, olha. Aqui meleca, slime e a Play-Doh. Então agora eu vou posicionar a câmera aqui em algum lugar, porque eu não vou fazer as bolhas sem usar a câmera, tá? Sem posicionar a câmera. Então eu vou posicionar a câmera aqui e já volto, tá? Posicionar a câmera e já volto. Não saiam do vídeo. Gente, voltei. Vamos lá então. Vou colocar a câmera aqui para esteja vendo vocês. Peraí. Vocês estão vendo aí a bolha. Aí eu não sei. Ai, gente, eu tenho um desastre, entendeu? Sou bem desastrada, tá bom? Ah, já sei um lugar que eu vou colocar. Pera aí, já volto. Então, pessoal, já peguei aqui. Se dá pra ver. Então, pessoal, tô aqui. Meu Deus. Então, tô aqui, pessoal. Agora a gente vai pegar a slime, que é essa aqui, olha. Bom, vamos lá. Ó, primeira coisa que eu vou fazer eu vou pegar aqui esse slime e colocar aqui. A primeira coisa que a gente vai fazer vai ser o clique, gente. Ser o clique. Beleza? Vamos lá. Olha só, não vai dar muito pra vocês ouvirem, porque eu já testei o clique, ele é bem baixinho. Mas olha só, vou tentar fazer o mais perto que eu puder. Dá nem pra ouvir, gente. Dá nem pra ouvir. Vou fazer mais perto. Gente, não dá pra ouvir, infelizmente. Não dá pra ouvir o slime. Não dá pra ouvir. A próxima é a flor, pessoal. Flor. Não, quer dizer, esticamento. Olha só. Ela estica muito, gente. Sério, bastante. Olha. Estica muito, gente. Então, próxima é a flor. Agora é a flor. Vamos lá. Eu não tô muito craque em fazer isso, não. Porque esse slime é derretido, gente. Entendeu? Porque eu coloquei Play-Doh nela. Play-Doh. Gente, que foi ridículo. Vou tentar fazer de novo.
consegui, olha só, gente. Olha. Primeira flor bonita. Gente, deixa eu só ver se a câmera tá pegando aqui. Só ver rapidinho. Peraí. Peraí. Tá focando. Então, tô aqui. Então, essa flor é a flor. Agora, o momento mais esperado. A bolha, pessoal. A bolha. A bolha vai ser mais difícil. No final, vai ter uma surpresa pra vocês. Não vou falar agora. Que surpresa. Então, vamos lá. Eu não sou também muito craque em fazer bolha, não, gente. E com essa slime é bem mais difícil. Que ela é bem mole, entendeu? Vamos lá. Eu disse que eu não sou boa nisso. Sou terrível, gente. Sou muito ruim em fazer isso, gente. Sério mesmo. Pi. Sempre dá errado. Sempre quebra. Sempre. Gente, esquece bolha. Nota ruim. Então, só mais uma vez. Uou, tinha ficado, mas eu sei. Então, essa foi essa slime aqui. Vê se vocês gostaram, se vocês acham ela ruim. Eu comprei, ela brilhava, gente. Na mão quente. Ela brilhava. Coloquei na mão do meu carro, ficou amarela, mas depois voltou nessa cor aqui. Aí eu coloquei na mão dele de novo, ficou bege. Porque ela era branca. Aí coloquei a mão, ficou amarela. Aí depois ficou essa cor. Que é doce de leite, eu acho. Mas, gente, essa daqui eu gostei bastante. Mais ou menos, né? Porque eu não consegui fazer a bolha, porque ela é muito mole, entendeu? Então, pra loja que vender isso aqui, tenta melhorar as slimes, né, gente? Porque essa daqui tá muito mole, entendeu? Coloquei Play-Doh porque tava mais mole ainda, gente. Aí eu coloquei um pouquinho de ativador e joguei mais Play-Doh. Aí ficou assim, mais consistente, porque tava mais mole, gente. Tava mais mole isso aqui. Então, essa aqui foi a slime doce de leite. Deu o nome. Gente, olha isso. Gente, ela solta. Olha só. Deus me livre, gente. Tá, então vamos. Tampamos. Então essa foi a slime. Eu não sei o nome aqui. Peraí, slime e cão, gente. Slime e cão. Tá aqui a marca. Eu acho que não dá pra ver. Está aqui. A próxima é o Play-Doh, gente. Play-Doh. Olha só. Ela é verde. Olha. Bem bonita, né? Vamos tirar aqui. Play-Doh. Ficou mais lá no fundo. Olha só como o fundo tá ainda com bastante. Mas eu não vou tirar tudo não. Só vou tirar esses daqui do canto. Tudo, né? Só. Olha. Gente. Play-Doh, ela é dura, gente. Se colocar na slime, bem dura, fica mole, gente. Olha só. A Play-Doh, ela estica só um pouco, gente. Olha, eu posso garantir pra vocês que ela estica só um pouco. Olha só. Depois despedaça. Olha. Então, não dá pra fazer bolha. O clique sai meio mofado. Sai meio
mofar agora. Opa! Virou a câmera aqui. Ó, não dá nem pra ver, gente. Então, será que... Acho que não. Não vou dar nota nenhuma. Eu gosto de Play-Doh. Eu adoro Play-Doh. Eu amo Play-Doh, gente. Mas assim, essa Play-Doh está mais dura do que as outras que eu já tive. Agora, vamos ir pra Que Meleca, gente. E acho que vocês perceberam, mas aqui tá escrito Que Meleca Slime Glitter. Então, gente, ela tem glitter, mas a câmera não tá focando, gente. A câmera não tá focando. Então, eu vou posicionar aqui ela e eu vou posicionar a câmera aqui. Daqui a pouco eu volto. Peraí, deixa eu só posicionar aqui. Tá muito mole. Gente, a câmera não tá focando, mas ela tem muito glitter. Muito, gente. Olha isso. Avião. Gente, a bolha dela é muito gigante. Tem que ver. Eu misturei também um pouquinho de Play-Doh. Mas não adiantou nada, gente. Então, eu vou jogar mais um pouquinho de Play-Doh aqui nela. Então, tá meio durinho. Vou jogar só um teco-teco, gente. Assim. Jogar assim, 2 dedinhos. Jogar esse tanto aqui. Então, vamos abrir ela. Vamos abrir ela aqui. Vamos jogar esse pedacinho, gente. Assim. Vou posicionar aqui porque eu tenho que misturar, gente. Então, vamos misturar.